Este vídeo é um oferecimento de Nova Era Games, jogos em mídia física e digital. Links na descrição. PC Gamer, Enanet Storage, ti.com.br. Sam, I am. Fala galera, estamos aqui com vocês e bem-vindos de volta no The Escapist. Ah, cheguei primeiro, hein? Cheguei primeiro, olha lá, olha lá, olha lá. O que vocês querem? O que vocês querem? Não quero. Settle, ladies? Não é comigo. Quanto não é comigo, não tô nem aí. Mas sempre, né? De manhã. De manhã, né? Tem café da manhã, blá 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 blá. Vamos lá, já que tô com um... Por que que eu tô com 4% de polícia, velho? Se eu não fiz nada, velho. What the fuck, vocês são loucos, cara? Essa aí é discriminação, essa aí é perseguição, cara. Essa aí é perseguição, cara. Vou reclamar, hein. Vou reclamar com a diretoria, hein, cara. What the fuck, já acordei com sei lá quantos por cento de polícia? Bando de discriminadores. Olha lá, fica uma hora fazendo porcaria nenhuma aqui, cara. Você acha que a gente tá comendo, cara? Almoço, frango, grilhado e tudo aí, é. Churrasco, arroz com feijão, feijoada, cerveja. O que que é isso, cara? A gente tá comendo uma hora. Ah, não vou falar nada. Cadê o maluco aí que a gente tem que pegar o emprego dele, cadê? Tá faltando, chefe. Chefe, tá faltando aí, cara. Olha lá. É sacanagem, né, cara? Cadê essas plantas, cara? Alguém tirou as plantas de sacanagem pra perder o emprego, não foi? Beleza. O que mais, cara? Cadê? Olha lá. A última aí. Aí que terminamos. Vamos ler um pouco. Cultura geral, cultura geral. Nossa, a gente tá muito burro, cara. Não podemos craftar nada, velho. Detetor de metais? Não tem. Aqui não tem detetor de metais. O que é isso? Exercício. Ah, exercício, cara. Agora, velho. Cadê a polícia aí? Tá dando briga lá fora, cara. Já sei, cara. Pronto, já volto. Voltei, cara. Ó, perseguição. É perseguição, é isso, cara. Tô cansado, não quero fazer nada. Olha lá, fica fingindo aqui. Tô correndo, cara. Quê? Free period, agora free period. Como que tá a nossa inteligência?
Falta muito na corrida, hein, cara. Speed. Speed? Tá faltando speed, cara. E demora pra recuperar, cara. Nossa, tá uma chuva aí fora, velho. Ar fresco. Uia, uia, uia. Uia, meu monitor desligou, cara. Olha lá, o monitor desligou, galera. Nossa, nossa. Pera aí. Beleza, arrumei, galera, arrumei. Nossa, deu uma queda de luz aqui. Acabou com o meu monitor. Desligou os monitores. Não sei como que eu desligo o PC, velho. Sorte. Não sei se vocês pediram 2 dias, mas... Bom, pela chuva aí, cara... Não vai dar, não. Mas se termina um dia, a gente tá bem, cara. Olha lá, olha lá, olha lá no trovão, cara. Rápido, vamos tomar banho rápido, porque eu sei que vai ter que trabalhar essas coisas. E já, já vão precisar de... Nossa, ele demora pra recuperar, cara. Olha lá, não falei? Ah, não, é comida. Como assim comida às 5 da tarde, velho? Vocês são malucos, velho. Que país é esse que almoça às 5 da tarde? Mas vocês são russos mesmo, cara. Cadê o meu amigo Stuart? Comprar a chocolate dele pra vender pra dar pra ele. Tá vendo? Ah, vocês estão escutando? Vocês estão escutando? É, tô te falando, cara. Não dá certo, não. Tem alguma coisa. Vou dar alguma coisa pro meu amigo, cara. Coitado do Stuart. Vou roubar nada dele não. É só pegar ele. Botar ele aqui. Vamos ver se o Max aí, cara. Lighter, a gente precisa. Mas isso aqui não é proibido, não é, né? Olha lá, olha lá, vocês estão ouvindo? Vocês estão ouvindo? Nossa. Ah, esqueci de bater no maluco aqui, velho. Pra ele faltar. Chuva, cara. Fica apertando 4. Já tava indo embora, cara. Uia! Uia! Calma, trovão. Tá cheio de coisas, velho. Fica complicado trabalhar. Cadê meu amigo Stuart? Stuart! Um monte de coisa pra você, cara. Peguei. Calma aí, cara. Aqui, ó. Você pode vender aqui depois. Stuart. Peguei, cara. Doc tá gay. Quanto porcentagem tá, cara? 78. Vamos aproveitar. Aumentar a nossa velocidade, cara. Caraca. Essa chuva, viu?
Já vou, hein? Já vou. Não começa a incomodar. Já vou aí, cara. Mas, quer saber? Tô nem aí. Só termina aqui meu negócio aqui e já vou. Pode ficar bravo comigo, tudo é. Briga. Stuart já levou mais uma surra, cara. Já arrumei a roupa de policial. Stuart, coitado. É pra dormir, é? Reunião, reunião. Ô, Stuart, o que você tem pra nós aí, cara? Isso aqui é bom, hein, cara. Tem dinheiro. Fala, Stuart. Tá tranquilo, cara? Quem é que vai ser revistado hoje, cara? Será que eu errei e não vi? Pô, eu não vou colocar nada do bagulho, cara. Trovão, trovão, galera, trovão. Olha lá, vocês estão escutando. Ah, vou ter que encerrar, velho. Ah, amanhã eu faço 2 episódios, beleza, galera? Se você gostou, não esqueça de marcar como gostei, de ser nosso favorito, deixar um comentário. Valeu, falou, abraço e seja feliz. Don't stop the body rock.